a todos. Temos aqui o Armando Pinho com o seu xerope. É o comissário aqui desta rampa, desta picada. E está a falhar ao compromisso que eu tenho com a Sportac. Quero só 3 tentativas, temos aqui pessoas já com 10. Manda tudo no meu lugar. Manda ser feliz.
tanto tinha comido o bife. Estava com ovelha, the truth.